Em Tapes, a loja Por Pouco é compra certa para sua família. Roupas masculinas, femininas e toda a linha infantil, além do que há de melhor para você e sua casa. Venha conhecer nossa loja em Tapes, na Avenida Assis Brasil 552, no centro da cidade. Loja Por Pouco, é simples ser feliz. Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. Está cada vez mais caro encher o tanque de combustível do carro. A gasolina subiu 133 vezes de julho até agora. A alta soma, 19,5% em apenas 6 meses. A reportagem é de Leandro Chaves. É só o ponteiro do marcador de combustível começar a descer para o motorista sentir aquele peso no bolso. As despesas com a gasolina têm aumentado sem parar. O preço médio por litro subiu pela 13ª semana consecutiva, de acordo com a ANP, a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis. Para mim, ela teria que hoje estar custando no máximo R$ 2,00. Nós estamos pagando já 4, 4,10. Vixe, eu estou achando um absurdo o preço da gasolina. E, aliás, você tem postos que cobram quase R$ 5,00. E isso acaba com o bolso do brasileiro. Ibope revela que a maioria da população é contra a reforma da Previdência e acredita que a condução da economia no governo de Michel Temer vai muito mal. O Ibope ouviu 2.002 pessoas entre os dias 25 e 29 de janeiro em 140 municípios. A margem de erro da pesquisa é de 2 pontos percentuais, para mais ou para menos. Contratada pelo Palácio do Planalto, a pesquisa mostrou que apenas 14% dos entrevistados veem a reforma da Previdência como positiva, 39% não têm opinião formada e 44% não aceitam de forma alguma as mudanças propostas por Michel Temer. Os números levados ao Planalto mostram que nas questões econômicas, o governo Temer também vai muito mal. 79% acham que os preços estão aumentando, enquanto 16% avaliam que estão iguais e apenas 3% sentem queda nos preços. 42% acreditam que a economia está pior do que há 6 meses e 54% dizem que o desempenho do governo é ruim ou péssimo. 63% dos entrevistados acreditam que a economia não vai melhorar até o meio do ano. De acordo com os dados, 82% desaprovam a política de juros do governo Temer, assim como 69% avaliam como negativa a maneira como a equipe de Temer tem conduzido medidas para o controle da inflação. Outros 74% desaprovam as ações para combater o desemprego. O levantamento feito pelo Ibope também indica que 51% das pessoas estão pessimistas em relação ao futuro do Brasil e 78% desaprovam o governo. Juízes foram ao Supremo Tribunal Federal pedir auxílio moradia. Fizeram isso no primeiro dia de abertura do Poder Judiciário. Eles têm pressa. Os juízes desembagrinhos do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, aqueles que combinaram o voto para enforcar o Lula, que votaram antes de ouvir, decidiram antes de ouvir a defesa, esses juízes furam o teto constitucional. São moralistas sem moral. 99,88% dos magistrados do Estado de São Paulo furam o teto. O juiz Bretas, aquele do Rio, que condenou o herói nacional, o almirante Otton, a 43 anos de cadeia, o juiz Bretas recebe 2 auxílios moradia e tem um apartamento de frente para o Pão de Açúcar que ele aluga. É outro moralista sem moral. O Judge Murrow, como se sabe, se transformou no único juiz do Brasil, porque a Globo e a Casa Grande
transformaram em corrupção do PT na Petrobras, as causas que ajudariam a... levar o Lula à forca com fogos de artifício. Foi dessa forma que o Judge Murrow quebrou a indústria nacional de construção naval. Foi assim que o Judge Murrow quebrou a indústria brasileira de engenharia pesada. Foi assim que o Judge Murrow destruiu, exterminou a carteira do trabalho, transformou os trabalhadores brasileiros em fazedores de bico. E o Judge Murrow recebe auxílio moradia, embora tenha um apartamento em Curitiba maior do que o triplex, que não é do Lula. É por isso que quando a canoa virar, em breve, vai ser preciso derrubar a moradia da justiça, justiça com dois S, e abrir a caixa preta do judiciário, o judiciário com dois S. Quando breve a canoa virar, vai ser preciso chamar às falas o ministro Fux do Supremo. O ministro Fux do Supremo, como se sabe, incinerou provisoriamente a Operação Satyagraha e, ato contínuo, concedeu auxílio moradia à filhinha desembargadora de notável saber jurídico, como se sabe. Ela, filhinha do ministro Fux, que é possuidora de dois apartamentinhos no Leblon, no Rio. Aquela área desvalorizada. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.